primeiro dia de Natal, pedi para mim. Olá, Sonic. E aí? Sonic, você tá aí sentado o dia inteiro? Sim, o que eu mais deveria fazer? Sonic, você deveria decorar sua casa. Eu faço depois, tá? O Natal tá chegando e somos as únicas pessoas do bairro que não tem a casa decorada. E por que se importa? Você vai estar nova aí com seus pais ou ficar apenas jogando, comendo e também vendo TV? Os meus pais estão passando o Natal na Suécia nesse ano. E o que vai fazer agora? É que eu quero passar o Natal junto com você nesse ano. Por que você vai querer isso? E por que não? Bem, sabe, Tails, eu... O quê? Eu não vou exatamente celebrar Natal aqui em casa. Eu vou celebrar na casa da minha mãe. Isso é ótimo! Faz muito tempo que eu não vejo a sua mãe. Também queria dizer o mesmo. Lembre-se, Tails, apenas quero ir embora rapidamente. Beleza. Oi, mãe. Feliz Natal. Oh, Sonic, é tão bom te ver. E Tails, já faz um tempinho, hein? Por favor, entrem. Sônia tá me ajudando na cozinha e o Manic está assistindo seus desenhos natalinos. Ah, qual é? Não faz isso. Não faz isso. Ah, odeio quando tira o sal do Rodolfo. E aí, Manic? E aí, mano? Feliz Natal, Sonic. Pra você também, mana. Ah, Tails. Como você cresceu? Aposto que você é um sucesso com as garotas. Apenas uma. Que bom que você trouxe o Tails este ano. Ah, eu amo Natal. Principalmente com a família. Ah, você é como se fosse da família pra nós, Tails. Falando nisso, pensei em chamar os seus amigos pra passarem o Natal com a gente. Ah, qual é, mãe? Eu não tenho amigo. Não seja tolo. Deve ser eles. Podem entrar. Obrigado por nos convidar, senhora. Ah, de nada, Knuckles. Eu sei o quanto Sonic gosta de seus amigos. Você não teve a meia pra celebrar o Natal, não, hein? Não. Ah, não, homenzinho. Você não vai embora até a sobremesa ser servida. Mas, mãe, o que te faz pensar que eu gosto deles? Mãe, você não acha que eu tô um pouquinho velho pra isso? Dois. Tá bem, tá bem. Como isso funciona? Eu sabia que era uma boa ideia seguir todos. Então Sonic e seus amigos vão celebrar o Natal sem mim? É claro que eles estão planejando alguma coisa. Eu vou mostrar pra eles. Eu serei Eggman que roubou o Natal. Eu vou me vestir de Papai Noel e roubar todos os presentes. Então ele achou que eu era uma bolsa. Porque, né, eu sou um crocodilo. Psst, crocodilo, o literalmente parece bolsas. E eu fiquei. Não é pra cuidar da Esmeralda Mestre? Eu já cuidei disso já. Eu fico me segurando pra qualquer lugar. Hmm.
Sonic! O que, mãe? A sua namorada me disse que vai se atrasar um pouco. Espero que esteja tudo bem. Namorada? Oh, deve ser ela. Oi! E olha só quem tá debaixo do visco. Você tem noção que isso é de plástico, né? Mas sabe quando chegarmos em casa, vai saber onde eu vou estar. Melhor a gente ir embora. O quê? Mas agora? Sim, e nada vai me impedir. Gente, uma grande nevasca atingiu o centro da cidade. Aconselhamos a todos a ficar em casa neste momento. Só que me faltava. Não querendo ser rude, mas cadê o Sr. Ouriço? Quem? Você sabe, o pai do Sonic. Oh, ele está em uma viagem a trabalho. No Natal? Oh, é claro. E nos carnavais, nas Páscoas, formaturas e até aniversários. Sr. Ouriço, você tá bem? Quer um biscoito? Não toca nessa canela. Desculpa. A canela vai destruir o delicado sabor da batata doce. Aqui, coloca um pouco de sal. Vai ficar melhor. Ah, eu não sabia que cozinhava. Eu? Cozinhar? É pra isso que eu vivo. Bem, eu adoraria uma ajudinha. Senhora, você precisa muito mais do que uma ajudinha. Deixa que eu cozinho. No que você está pensando? Eu posso dizer o que eu estou pensando. E esta é a foto de quando compramos para as crianças estes lindíssimos uniformes. E essa aqui é de quando o Sonic fez uma bagunça imensa. Tive que limpar tudo em algumas horas. Que bagunceirinho! Sonic, o que você tá fazendo? Eu vou vazar daqui, Tails! Não tô mais suportando! Hã? Ô, Sônia, tem um homem na janela. Ah, é o mesmo homem que você viu no forno. Eu acho que é irmão dele. O jantar está servido. Shadow sabe cozinhar? Isso parece até comestível. Você surpreenderia, Sonic.
Eu me formei na culinária francesa. Que gostoso! Muito impressionante. Delicioso. Ah, cara, isso tava delicioso. Concordo. Ai, eu acho que eu comi até demais. Espero que tenha espaço para a sobremesa. Este ano eu não sabia qual sabor de torta ia cozinhar, então eu fiz vários. Parecem deliciosas, mãe. Mas eu acho que deveríamos abrir primeiro os presentes antes de comer. Boa ideia. Vector, você vem? Claro, só um minutinho. Sim. Uau, eu tô muito impressionada. Eu vou comer você, e você, e você também, e você. E todos perguntam, ué, cadê todas as tortas? E por quê? Porque Victor comeu todas. Uma vela? Sim, uma cera de abelha. Achei que ia gostar. Cera de abelha? Cera de abelha? Sabe quantos meus parentes morreram com cera de abelha? Aqui está, mana. Oh, Manic, isso é fantástico. Desde que eu perdi meu secador, eu... Espera um segundo. É o meu secador. O que houve, Sonic? Seu presente não foi o que você queria? Tudo o que eu queria é minha TV, o meu videogame, o meu sofá e os meus presentes de Natal. Oh, Sonic, aqui está meu presente de Natal só para você. Nossa, mãe, o que é? Um relógio? Um panetone? Sei que você gosta de correr, então eu comprei a melhor meia que eu achei. Eu estou tão feliz que gostou, filho. A mamãe te conhece bem. Olha, pessoal. Eu passei o dia inteiro me livrando de vocês. Só que, na verdade, no Natal é pra estar junto, compartilhar bons momentos e também amor e feridas. Mas eu acho que é hora da torta. Vamos comer? Sim. Claro. Uau, tá bom, cara. Isso deve ser bom. Sabe, Sonic, você tem toda a razão sobre perdoar. Essa não. Vocês ouviram? Vamos lá conferir. Sonic, Tails, descobriram o barulho lá fora? Ei, a neve foi embora. E o Sonic e Tails também. Ei, Tails. Sim, Sonic. Os seus pais vão a algum lugar no ano que vem? Porque eu vou celebrar o Natal em Paris!